Pra máquina não sair voando, né? É, yeah. Pra máquina. Yeah, yeah. Tá a perceber? Se não, com o esticão, pá, se faz bué da peso, ela ia ser embora, tá a ver? Esse é o kit sobrevivência pra pegar onda, passar um dia inteiro na praia. Vou comer alguma coisinha enquanto espera a maré encher. Marçal! Power! Energia! Caraca, tá bem amarradinho, né? Yeah. Ali. Tem que ser. Ô, bicho, tá a ver? Este bicho já foi mais pra lá. Aham. Tá a ver? Essa era boa. Mais ou menos. Mais ou menos. Olha essa! Yeah. Isto aqui é que são boas, mas tipo, agora acho que é o período mesmo. Vou só meter isto a bolir, tá, para aquecer. Pega a GoPro. O negócio é que o braço fica, tá puxando só pra um lado, né? No caso ele tá puxando, eu vou pegar a onda direita, e tá puxando, eu tô puxando com o braço esquerdo. E tenho que segurar a prancha com o braço direito. Parei que acho bem onda, hein? Eu tenho que segurar com o braço esquerdo a corda, né? E com o braço direito a prancha. Aí você fica um pouco na missão, tem que jogar o quadril pro lado e o quadril pro outro. Mas a experiência é diferente, um pouco diferente de estar na onda, né? Lógico. E tem que ter uma parceria muito grande com quem tá no motor. Porque quem fica no motor é que vai me colocar, no caso, na onda, né? É uma parceria. É a primeira vez que tô testando isso. Já tinha feito só out. Salt é quando você faz com o jet ski te puxando pra dar manobra. Já fiz towin também. É, e esse aqui é a primeira vez da remada. Agora tem que remar, puxar a corda. Galera, não... já fiquei com morrendo de frio, já não vinha mais onda, vou mostrar aqui pra vocês, o mar ficou mesmo flat. Tá, que essa parecia que vinha ondinha, mas ela tem que vir daqui assim pra lá, né, pra eu pegar tipo um triângulozinho, ó. Talvez essa marolinha aqui tinha um bom formato pra fazer, mas precisava de uma onda mais forte de lá, porque tá muito no inside. E a máquina tá puxando daqui, né? Então ela tem que puxar na linha reta, eu tenho que vir mesmo assim, ué, e puf. Bom, eu falei que a pessoa que puxa, ela é muito importante, né? Só que o meu amigo é um amigo anônimo, ele não pode aparecer na câmera por motivos pessoais. Então assim, eu vou querer que ele explique, porque a máquina é dele. Estou-vos a apresentar aqui o Winch Metal Crew. E basicamente é um motor de um kart com um enrolador que rola a corda, que é a peça mais difícil de construir. E como é que foi a minha apresentação hoje? Como sempre, né? A Isabela nunca ia vacilar, apesar das condições não estarem, pá, as ideais. Isto também é o princípio, também estou um bocado com pica para vir, né? Para testar, para aprender. E, pá, a Isabela ainda conseguiu mandar uns voos bons.
conseguiu mandar uns voos bons e pá, espero que ela venha novamente quando tiver as condições melhores, porque isto tem um grande potencial e pá, o pessoal diverte-se. Bom galera, estava aqui filmando aqui o meu amigo anônimo. E agora era só pra dar tchau pra vocês, falar que tamo junto. Eu espero que vocês tenham curtido o episódio de hoje. Foi legal, eu não vou mostrar ele, vou tentar mostrar aqui o pé dele, ó. E a maquinazinha aqui, a máquina irada. E bom, espero que vocês tenham curtido. Ai, não aparece não, cara. Espero que vocês tenham curtido, tamo junto. E daqui a pouquinho eu tô de volta aqui no canal. Yuh! Pode? Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Se tá gostando dos conteúdos, deixa a curtida. E escreve aqui também o que vocês querem ver aqui no canal. Se querem saber de dicas de bodyboard, se vocês querem mais vlogs, o que vocês querem ver aqui no canal. Eu vou fazer de bodyboard sempre, né? Mas o que vocês querem ver com bodyboard?